Celebrar essa união também é honrar linhas de outrora. Há um pedaço daqui que pertence à calmaria do mantra recitado baixinho pela avó Ercília, às histórias da roça, da avó Laurinda e ao carinho do avô Cício. Vocês dois são feitos de encontro. É por isso que hoje nós celebramos o par e os seus laços. Partilhamos a vida boa e compomos coletivamente novas memórias. Então, deixemos que a delicadeza e a alegria do amor nos conduza para essa tarde.